Flow Games, aonde você encontra tudo em jogos, acessórios, pré-venda com o melhor preço da região. Link na descrição. Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje, galera, estamos aqui explorando aí no fundo do mar, onde encontrei respawn de águas vivas, galera. Isso mesmo. O pessoal tinha perguntado pra mim: Metralha, onde é que tem respawn de água viva, cara? Mostra pra gente, que a gente quer saber, cara. Eu vou mostrar a localização aqui pra vocês aqui. Ó, fica bem nessa localização. Bem no fundo do mar aqui, ó. Bem no fundo do mapa também. Dá uma olhada aqui, ó. 1601, cara. Quer dizer, fica bem no fundo mesmo aqui, ó. Vocês podem ver aqui que aqui eu tô até no limite do mapa, ó. Final do mapa mesmo, tá? Então, vocês vão vir aqui e vão ver bastante águas-vivas, ó. Tá vendo ali, ó? Ele só é ruim de curva, esse cara, mano. Caramba, mano, o bicho aqui é... Aqui o negócio é meio... Ó, vocês podem ver que tem mais aqui, ó. Vem cá, chega aí. Nossa, ela tá vindo por cima, cara. Vindo por cima é fatal. Deixa eu ver aqui. Vamos lá. Olha só, cara! Paralisou meu bicho na hora, mano. Paralisou meu bicho na hora. Você é louco, Joe. Imagine se um monte desse bicho aqui vem em cima de você, cara. E aqui, ó. Biotoxina, galera. É aquela toxina que dá pra você tá farmando ali depois os dardos mais fortes, né? Aqui seria um local bem bacana pra ter pérolas, mas não tem nada, cara. Pelo menos eu não tô vendo nada. Não, tem sim, galera. Dá uma olhada aqui na frente. Olha quantas pérolas tem. Pérola negra ainda, cara. É pérola negra? Não, pérola normal, cara. É pérola normal. Respawn de pérola, tá? Localização aqui. E respawn. Oxê, tá acontecendo aí, cara? Tá atacando aqui, é fácil assim atacar o meu preciossauro? Toma, cara. Não é assim não que funciona. Ó, tem também aqueles bichinhos que solta... Que solta chitinho, queratim, é isso aí? Vamos ver aqui. Aí, ó. Vixe, só uma bocada. Só uma bocada. Vamos lá, galera. Vamos pegar aqui. Eu dou uma pancadinha, só o bicho vai lá pra frente, cara. Então, galera, tem aqui o respawn de tudo quanto é bicho aqui. Tem respawn de... Olha só, cara, o que é aquilo ali? Ah, metal é isso? Sei lá, cara, mas tem uma fenda aqui. Olha só, cara. Locais bem bacana pra tá explorando, cara. Tem muita coisa aqui pra explorar, só que aqui eu não tô achando nada, não tem nada. Mas beleza, galera. Aqui são locais bem bacanas pra estar explorando. Vou continuar explorando no fundo do mar. Mais alguma dica que vocês tiverem nos comentários, Metralha? Eu quero que você explore tal lugar pra achar tal coisa pra gente. Ó, pérola tem bastante aqui. Vou mostrar localizações pra vocês também, que estão a fim de explorar, tá? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Aqui, ó. Ó, 82... E também, opa, cadê o mapa? Aqui. Bem no fundo mesmo, cara. É a parte lá no fundo mesmo do mapa. Vocês vão encontrar esse tipo de item, beleza? E tem mais tubarão me atacando aqui, cara. Sal. Obrigado. Obrigado. Bom, galera, então fica a dica. Espero que vocês tenham gostado. Like, favorito, se inscreva no canal de Metralha. Tamo junto, é nóis, valeu. E mais água viva aqui, cara. Ó, mais respawn de água viva. Tamo junto aí, é nóis.